A Delegacia de Furtos e Roubos recuperou hoje 8 celulares roubados. A apreensão dos smartphones faz parte da Operação Radar. A Operação Radar, criada pela Delegacia de Furtos e Roubos, com o objetivo de recuperar celulares roubados aqui em Mossoró, teve hoje uma nova fase. Os policiais aqui da delegacia saíram às ruas em busca de novos celulares roubados e já com os endereços das pessoas que estavam de posse desses celulares devidamente anotados. Isso por causa da investigação minuciosa que está sendo realizada aqui pela equipe da DEFUR. E nesta fase de hoje, 8 novos celulares roubados foram recuperados. De janeiro até hoje, janeiro quando foi criada a operação, mais de 100 celulares foram recuperados aqui em nossa cidade. Isso significa dizer que mais de 100 pessoas foram indiciadas por receptação culposa. Comprar celular sem a devida nota fiscal e sem saber a procedência pode causar aí uma surpresa para quem está comprando, ou seja, pode vir parar aqui na delegacia. O Dr. Rafael Arraes, que é o titular aqui da especializada, conversa agora com a nossa equipe de reportagem sobre essa nova fase da Operação Radar. Sim, foi uma operação desencadeada no dia de hoje, né? Vários telefones, alguns inclusive já foram devolvidos às vítimas, né? Cerca de mais de 10 aparelhos recuperados no dia de hoje. Ressaltar que teve um caso específico de um aparelho que foi vendido como novo, né? O rapaz de um box deu aquela nota fiscal, né? Escrita à mão da loja dele e com a caixa do celular. Mas quando foi verificar, né? Como nós conseguimos recuperar, a gente viu que a caixa se trata de outro aparelho, né? Com outro e-mail. Então a população tem que ficar atenta, verificar de onde está comprando o aparelho. Tem um aparelho de mais de R$1.000 que o cliente ficou no prejuízo. Agora ele vai atrás da loja tentar ressarcir o seu valor, né? Ressaltar também que, dependendo da situação, a pessoa que comprar de forma duvidosa um aparelho responde pelo TCO de receptação culposa e o comerciante vai responder pelo crime de receptação qualificada, né? Então a gente pede à população que se oriente quando for comprar um aparelho celular em determinados mercados populares daqui da cidade, né, para não cair nessa situação. Delegado, e todas as pessoas que estavam de posse desses celulares vão responder aí na justiça? Sim, a gente analisa a situação, analisa quem oferece, a diferença de preço que comprou, né, e possivelmente responderá pelo crime de receptação culposa. E a gente precisa avisar as vítimas que não se preocupem, a delegacia vai entrar em contato para que as vítimas venham recuperar seu aparelho que foi objeto de furto e roubo nessa cidade. Não precisa vir até a delegacia, né? A gente já entra em contato, nós temos o boletim de ocorrência dessas pessoas e elas vêm à delegacia recuperar o seu bem. Delegado, a maioria desses celulares foram vendidos no comércio ali em Feira Livre? Sim, mercados populares bastante conhecidos aqui na cidade de Mossoró. Quase 100% da totalidade desses aparelhos deságua no mercado popular. E de janeiro até agora, o número de celulares recuperados nessa Operação Radar já ultrapassa os 100. Eu acredito que cerca de 120 aparelhos já foram recuperados na nossa gestão, né? No mês de dezembro até o dia de hoje. E a operação não tem data ainda para parar? Não, apesar de algumas baixas devido aos nossos policiais, a questão da pandemia, nós estamos dando celeridade, mas a operação é contínua.